Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou mostrar pra vocês como desbloquear o novo Goku criança aqui do evento. Personagem bem legal. Antes disso, eu quero agradecer o Rylon Rodrigues. Ele fez a arte aqui do canal, ficou bem legal, eu gostei muito. Ele é moderador do Facebook Dragon Ball Legends Brasil. Se vocês não conhecem o Facebook, o link vai ficar na descrição do vídeo. Deixem aqui nos comentários se vocês gostaram da nova arte pra ele saber, beleza? O evento consiste em batalhas. A gente vai ter aqui batalha 1, 2, 3, X1, 2, 3, aqui X4 tá um left today, quer dizer que eu posso batalhar hoje uma vez. Quando vocês vierem aqui pela primeira vez, vai ter opção 2. Nessa fase, vocês vão poder batalhar duas vezes ao dia. E as recompensas aqui são bem legais. Vocês vão ganhar 50 cristais por batalhar pela primeira vez. Depois vocês vão ganhar medalhas de bronze, medalhas de prata e medalhas de ouro. Em cada fase, vocês vão ganhar 50 cristais por batalhar pela primeira vez. Depois que vocês batalharem e juntarem essas medalhas raras, vocês vão vir aqui na loja. Aqui você vai ter a opção de gastar as medalhas raras, né, como de costume. E tem aqui a loja do novo evento, ó, Legends Road. É aqui dentro que vocês vão conseguir o Goku de vocês. Vocês vão trocar as medalhas de bronze. Eu tenho apenas 55, tá? Eu vou juntar mais daqui a pouquinho. Vocês vão trocar as medalhas de bronze pelo Z Power do Goku. 10 medalhas de bronze equivale a 1 Z Power dele. Olha só. Aqui eu vou conseguir 5. Eu já tenho 39. Eu vou para 44 Z Power. Quando eu inteirar 100 de Z Power, aí então eu desbloqueio ele. Pra gente fazer Soul Burst nele, a gente vai ter que comprar aqui Rising Souls e Super Souls, tá? Vai ser diferente. Aqui a gente pode comprar a Z Power dele com as medalhas de prata também. Eu vou até comprar aqui com vocês, olha só. Aqui eu tenho 89 medalhas de prata. Eu vou conseguir aqui mais 8 de Z Power dele, olha só. E as medalhas de prata também vão servir pra gente comprar Rising Souls e Super Souls pra ele. E mais abaixo nós temos aqui as medalhas de ouro pra gente trocar também pelo Z Power dele, as Rising Souls, Super Souls, os itens, o ticket de Master Pack. E aqui tem esse Power Pole. Isso aqui me parece muito uma roupa, tá, pra ele, uma roupa nova. A melhor fase pra gente conseguir as medalhas é aqui, ó, no X-Battle 4. Eu vou jogar um com vocês. Aqui a gente vai enfrentar o Kuririn, o Tao Pai Pai e o Demon King Piccolo no level 1700. Time amarelo que eu tenho aqui pra gente jogar contra ele é com o Frieza, o Pai Kohan, Android número 18, o Goku Doente, o Trunks Extreme e o Nappa Hero. Aqui o Frieza vai ganhar 22% de Strike Blast Defense dele mesmo, mais 17% de Life do Pai Kohan, 24% de Strike Blast Ataque do Goku Doente, 22% de Blast Ataque e Defense do Trunks Team e 15% de dano contra os elementos púrpuras. Esse bônus é do Nappa. Aqui tem alguns desafios pra gente fazer. Uma delas é você batalhar com o Goku. Nós ainda não temos ele. E aqui tem aqui a missão de Rising Rush. Você fazer 1 milhão e 650 mil de dano no Rising Rush. E 1 milhão e 750 mil também de dano no Rising Rush. Esse time meu acho que não vai conseguir fazer esse Rising Rush. Vamos começar aqui a batalha. Vamos tentar fazer o Rising Rush o mais rápido possível. Nesse evento nós temos duas fases bem legais, dois cenários novos de batalha. Uma é na casa do Mestre Kami, ficou bem legal, e a outra é no templo de Kami-sama. Os cenários ficaram bons também, eu gostei. Ah, o Piccolo já roubou minha esfera. Faltava só uma pra eu fazer Rising Rush. Nossa, ele já fez Rising Rush. Acabei mudando pro Freeza, eu queria ter mudado pro Pai Kohan, mas beleza. Acertamos, ok. Minha vez. Escolher Blast também.
Sobreviveu, ele é forte. Isso é porque a gente leva vantagem aqui na cor, né? Se você tiver o Goku Black, vai ser melhor. Coloque ele no seu time. Ele vai tirar muito dano desses carinhas. É a primeira vez que eu vejo o tal Pai Pai tão forte aqui no jogo. Esse time, pra fazer a missão da última fase, o Challenge Battle, ele não é muito forte, tá? Vocês não vão conseguir completar todos os Challenge, mas vocês conseguem vencer os três. Tá, e vencemos. Dessa batalha que nós queremos mesmo é a recompensa. Quando vocês batalharem aqui pela primeira vez, vocês vão ganhar 50 cristais, 40 medalhas de prata, 44 de bronze e 49 de ouro. Para pegar as medalhas que faltam para eu desbloquear ele, eu vou entrar aqui, ó, na batalha 1. Aqui eu consegui completar todos os challenges, foi até fácil esse aqui. Aqui a gente gasta 1 de energia, eu vou trocar meus tickets. Olha só, ganhei 16 medalhas e ganhei 11 mil de zenis. Eu vou ficar resetando aqui meu slot de energia. Que aí eu consigo pegar ele. É a maneira mais fácil, né? Aqui eu já até gastei todos os meus cristais. Os cristais que eu peguei aqui nesse evento, eu fiz uma multi-summon lá no banner do Goku Super Saiyajin 3. Acabei não pegando nada lá. Vamos entrar aqui na loja, vamos ver. Vamos voltar aqui, vamos trocar essas medalhas. Vamos ver se a gente já consegue pegar ele aqui. Vamos lá, ó. Eu já completei 95 de Z-Power dele, ó. Falta pouco, a gente vai conseguir desbloquear ele aqui agora. Vou trocar aqui as medalhas de prata. E beleza, ó. Já vamos adquirir ele. Tá bom, valeu. Pegar ele não é tão difícil. Agora o pai deixar ele bem forte, eu acho que vai ser difícil. Olha ele aí. Ficou legal a arte dele, né? Ele é melee. Bom, tem que upar ele primeiro, né, pra gente poder ver. Carrega uma carta de Strike e uma de Blast. Olha, ele é da tag Saiyajin, Kid, Son Family e Legends Road. Ou seja, a gente pode jogar com ele no time de Saiyajins como um personagem amarelo. Esse é o meu time de Saiyajins, Super Saiyajins. Eu coloquei o Mestre Kami. Vamos ver aqui. Ele ganha bônus de Striker Attack do Bardock. A Z Ability dele é para os personagens da saga do Dragon Ball. Ele dá 20% de Strike Blast Defense. Ele vai ganhar Strike Defense do Goku Azul. Striker Attack do Goku Super Saiyajin. 29% aí de Strike Blast Attack do Mestre Kami. E 24% de Blast Attack do Vegeta Roxo. Ele ganha aqui um Striker Attack Up de mais 15%. Quando o membro de batalha é derrotado. E mais 20% na velocidade de restaurar o Ki quando os três membros da batalha estão com HP baixo. Pra gente fazer Soul Bush nele, a gente vai usar a Rising Souls amarela e aquela Rising Souls que a gente compra com as medalhas raras do evento. Então a gente tem que fazer esse evento se a gente quiser upar ele também. Vamos ver uma batalha com ele. Olha ele em ação. Vamos ver a carta verde dele.
Só pra gente ver ele mesmo. Bom, pessoal, então é dessa forma que a gente ganha o Goku Kid aqui no jogo. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pelo acesso. Até os próximos vídeos. E salve!